Toguro, influenciador famoso, teve os seus e-mails e o seu WhatsApp clonado, roubado e hackeado. É isso mesmo. Os golpistas estão fazendo isso agora. Eles estão roubando o seu número de celular e com isso eles têm acesso aos seus e-mails, têm acesso às suas redes sociais, têm acesso a tudo. Eu vou te ensinar nesse vídeo como você blindar o seu celular e os seus e-mails para você não cair nesse golpe. Vem comigo logo após a vinheta. Pessoal, agora vamos cadastrar o PIN do SIM, né? O PIN do chip, a senha do chip no iPhone. Você vai acessar aqui, ó, ajustes. E aí no ajustes, você vem aqui em celular, ó. É muito fácil, você vem aqui em celular. E aqui vai ter, ó, PIN do SIM, tá vendo? Aí você coloca aqui o PIN do SIM. Eu já cadastrei o meu, né? E aí quando você clica aqui para cadastrar, ele vai pedir, ó, PIN para desbloquear o SIM. Porque o meu já tem, né? Então, você vai digitar aqui. Se por acaso aparecer isso daqui para você, ó, PIN para desbloquear o SIM, restam 3 tentativas, é porque o seu chip já tem senha, já veio com uma senha padrão da sua operadora. Se você não sabe, você tem que ligar na operadora para saber qual é o padrão da sua operadora. Na minha, no caso, é a Vivo, eu liguei para saber qual é o padrão. Eu não vou falar nesse vídeo, porque se algum golpista assistir o vídeo, vai ficar mais fácil para ele, né? Se tiver aqui, ó, desabilitado, você vai habilitar. Se não tiver nenhum PIN padrão, ele vai dar um PIN para ele vai pedir para você cadastrar um PIN de 4 ou 6 números. Oriento sempre cadastrar de 6 números. No iPhone é muito mais fácil. Pessoal, vou mostrar agora no Android, que no Android é mais complicadinho, tá? Aí você vai vir aqui, ó, vai acessar configurações, né, do seu Android. Aí você vai procurar lá a opção de segurança, né, aqui, ó, segurança e localização. E aí você vai descer, no meu, eu tenho que clicar aqui, ó, em avançado. Aí em avançado, ele vai aparecer aqui, ó, bloqueio do cartão SIM. Aí eu vou clicar, vai estar desabilitado, eu vou habilitar. Aí ele vai dar essa mensagem aqui, ó. O meu é da Vivo. Ele vem com um PIN padrão, tá, pessoal? A Vivo vem com um PIN padrão. Aí o PIN padrão da Vivo eu já descobri, tá? Então eu coloquei o PIN padrão da Vivo. Eu vou clicar aqui em alterar PIN. E aí ele vai pedir para eu colocar o PIN padrão. Vou colocar aqui. Aí eu coloquei o novo PIN, o PIN padrão, aí ele pede um novo PIN, tá? Aí eu vou cadastrar aqui o meu novo PIN. Ó, pessoal, eu cadastrei o meu novo PIN aqui. Você pode colocar 4 dígitos ou 6 dígitos. Eu sempre oriento colocar 6. E aí eu vou clicar em OK. Aí, ó, o PIN, beleza, tá cadastrado a senha. Quando você trocar de aparelho, ele vai pedir a senha para você, tá? Vamos lá, pessoal, isso daqui você vai fazer no seu e-mail, tá? Eu tô no Google Drive aqui, mas é a mesma coisa. Você vai clicar aqui em cima, ó, no canto superior direito. E aí você vai clicar aqui, ó, gerenciar sua conta Google. E beleza, clicou, você vai arrastar um pouquinho pro lado, vai clicar em segurança. E aí, ó, aqui a minha conta tá protegida, mas a verificação em 2 etapas está desativada, ó. Verificação em 2 etapas, tá desativada. Aí a sua vai estar desativada também. Você vai clicar, vai aparecer essa tela, você vai rolar para baixo, primeiros passos. Ele vai pedir a senha. Aí aqui, ó, eu tenho um dispositivo cadastrado já para receber a minha solicitação. Aí eu vou colocar, ó, mostrar mais opções. Aí mensagem de texto ou chamada de voz. Aí eu vou colocar o meu número de celular aqui. Aí eu vou receber, ó, um código aqui que eu vou colocar. E aí eu vou para a próxima etapa. Validei e vou clicar em ativar. Quando a gente clicar em ativar, não acabou ainda, presta atenção, hein? Quando a gente clicar em ativar, a gente vai descer aqui, ó. E vai usar esse aplicativo aqui, ó, App Google Authenticator. Aí você vai clicar em configurar. Aí no caso, se o seu Android for Android, o meu é iPhone. Próximo.
Aí, ó, ele vai disponibilizar um QR Code para você. Aí eu coloco, não consigo ler o QR Code, eu copio esse código aqui, ó, que ele vai me dar, certo? Copiar. E aí eu vou lá no aplicativo Google Authenticator, que é esse aplicativo aqui, ó. Ó, já tenho todas as minhas contas cadastradas, eu vou clicar embaixo aqui no canto inferior direito em mais, inserir chave de configuração. Aí aqui eu vou colocar o e-mail que eu quero. Eu vou colocar a chave aqui, vou clicar em adicionar. Pronto, ele já cadastrou. Aí eu vou, copio aqui o código, volto lá, clico em próxima, insiro o código, colar, dou um OK, confirmar. Pronto. Aí agora, toda vez que você logar em outro dispositivo, ele vai pedir para você o código do Google Authenticator, tá? Aí você vem aqui, ó. Você vem aqui no número, no seu número de telefone que você colocou, você clica no lápis aqui e coloca remover telefone. E por que que foi preciso colocar o número de telefone? Porque o aplicativo ele não deixa você cadastrar se não tiver um número de telefone para você receber um código SMS. Como você já recebeu e cadastrou o Google Authenticator, sua conta está protegida, o Google Authenticator no iPhone. Tá tudo certo, sua conta está protegida, não tem mais como os caras invadirem a sua conta Google. Meus amigos, é isso mesmo. Se você não está inscrito aqui nesse canal, se inscreve agora, porque quem está nesse canal não cai em golpe e não cai em fraude. Pessoal, é o seguinte, vamos blindar os seus e-mails, tá? Se você tem e-mail do Hotmail, é o mesmo processo, tá? Funciona da mesma forma do Gmail que eu ensinei aqui nesse vídeo. Se vocês quiserem, manda aqui nos comentários, faz um passo a passo do Hotmail que eu faço, mas é o mesmo procedimento, Hotmail Outlook, tá? O da Microsoft eu tô falando. Tem o autenticador da Microsoft também, você vai precisar ter o autenticador da Microsoft, é só baixar, tá bom? Então, se quiser, me manda aqui, me segue no Instagram, tá? O Instagram tá passando aqui, me segue lá, porque lá dou dicas diárias para você não cair em golpe, não cair em fraude. E se inscreve no meu canal do Telegram. O meu canal do Telegram tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Então é isso, pessoal. Tem que blindar o seu WhatsApp. Se o Toguro tivesse cadastrado a autenticação de dois fatores do WhatsApp dele, ele não tinha perdido o WhatsApp, tá? Toguro perdeu o WhatsApp dele e várias contas de e-mail. Como a conta de e-mail consegue entrar no canal, tem que tomar muito cuidado com isso daí, tá? O Google Authenticator é a melhor segurança que você pode ter no seu celular para que você não tome esse golpe, tá? Os golpistas estão indo nas operadoras de celular, estão roubando o seu número, estão indo com um documento falso seu, roubar o seu número de telefone, muitas vezes em conluio com alguém que trabalha lá dentro, tá? Para roubar suas informações, roubar seu dinheiro do banco, roubar seus e-mails, roubar o seu WhatsApp e aplicar golpe em você, tirar tudo que você tem na conta dos seus familiares e amigos. Então realize esses procedimentos que eu informei nesse vídeo para você não cair em golpe e não cair em fraude. Se inscreve nesse canal, ativa o sino e me segue no Instagram. Vamos viralizar esse vídeo. O vídeo de hoje é esse, para não ficar extenso. Deus te abençoe.